Mais uma vez aqui no Boston Common. Rapaz, que obra de arte essa aqui, ó. Cada vez que a gente anda aqui no centro, parece que a gente está num ambiente diferente, tanto que é gostoso demais. Olha a viatura da polícia. Rapaz, olha o tamanho dessa obra. Jesus amado, tanto que é grande. Cabe nem na máquina, tão grande que é. Engraçado é o piso, só no tijolo. E esse aqui tem milhares de anos, muitos anos. Olha que interessante. A avenida vem pra cá, né? Ó. Pra cá, pra onde vai? Ela passa o bar da cidade. Legal, né? Aqui parece aqueles prédios daqueles filmes antigos, ó. Olha lá pra você ver. Mais uma rodovia. Ó. Ela passa de Bar da Terra aqui, ó. Legal, né? Cadê ela aqui? Show. Passa de Bar dos Prédios. Tá dizendo que é legal? Tá vendo isso aqui? Agora olha isso aqui. Pra onde que vai? Hã? Legal, né? Passa de Bar dos Prédios. Aí.
E olha que eu vim lá de trás, andei muito. Passa de bar das prédios. Aí. Isso é engenharia humana. Aquela ali, ó, as embarcações ali é da Polícia Marítima. Engraçado, ó. Isso aqui é um canal. Rapaz. É, um dia tiver a oportunidade de vir aqui em Boston e ver essa faixa vermelha em qualquer lugar no, na calçada, ou igual nesse lugar que eu estou andando aqui, nessa passarela, pode seguir que vai sair num ponto turístico famosíssimo da cidade. Show. Essa construção aqui é muito antiga. Tamanho desse bicho, pai. Isso aqui era um navio de guerra dos Estados Unidos. Essas pintinhas pretas aqui, ó. É os canhão. É muito grande. Onde os trem
chegava antigamente, olha os trilhos. Olha, cheio de trilho aqui, ó. Onde os trem passavam. Onde os trilhos, os trem passavam antigamente. Eu tinha visto uns trilhos antigos. Podia ter aqui, né? Os trem. Um museu. Deixa o outro avião ali, ó. Olá. Trilho aqui no chão, ó, esses mais largos, é na hora que onde andava aquele guindaste lá, ó, pra colocar as coisas dentro dos navios. Certamente isso aqui deveria ser um porto. Navio de guerra antigo, ó. Motor ali embaixo, rapaz, ó. Tamanho. Tamanho dos canhão. Puxa. Imaginar que existe um navio muito maior do que esse. Mas tem canhão virado pra tudo quanto é lado. Lá em canhão, olha aqui. Uai, pensei que eu tava filmando o trem ali, tô filmando é eu. Olha só como era um canhão antigo. E esse é antigo. Outra coisa interessante aqui, ó. Essa avenida vem aqui, né? Olha pra onde que ela...
Cadê o outro lado dela? Hã? Olha aí, ela passa embaixo dos prédios, ó. Um aqui, né? Mais um túnel. Aí. Pra onde que ele vai? A cidade então é cheia de túnel. Legal, né? Por trás do Queen's Market. Primeira vez que eu venho aqui. Em 2020 eu vim aqui.